de olho no problema. Grande parte da população, em especial os jovens, desconhece os direitos fundamentais e o papel do Ministério Público na garantia deles. Como intensificar a divulgação da atuação do Ministério Público e difundir conteúdo formativo e informativo sobre o exercício da cidadania? O projeto. O João Cidadão é um projeto de educação em direitos humanos que busca promover a aproximação entre o Ministério Público e a sociedade e contribuir para o desenvolvimento de uma cultura de direitos humanos no Brasil. Público-alvo. Jovens de 13 a 18 anos. Multiplicadores. Esse público prioritário foi escolhido pela sua capacidade de potencializar o alcance da mensagem, principalmente nas redes sociais. Como público secundário, temos professores, pais, membros do Ministério Público e a sociedade civil organizada para auxiliar na disseminação dos ideais da campanha. Desafio. Nosso desafio é estabelecer um canal comunicativo com uma linguagem que crie empatia com o público, torne o assunto direitos e deveres do cidadão mais atrativo e faça ele compreender a atuação do Ministério Público. É aí que entra a brand persona. Tudo fica mais fácil quando se conhece a pessoa para quem você está falando. A brand persona é uma técnica de marketing e tem como estratégia a utilização de um personagem, ainda que virtual, que represente um grupo determinado com o qual se pretende dialogar. Nasce a persona do João Cidadão. O João Cidadão é a humanização da campanha e permitirá a criação de uma personalidade com características do público ideal. O recurso busca estipular modos de conversação com as pessoas que acessam os canais de comunicação da instituição, principalmente nas redes sociais. Mas quem é o João? O personagem escolhido para interagir com o público é um jovem comum, nem bobo nem esperto demais, simples e bem-humorado. Aos 17 anos, o João já está antenado nos assuntos relacionados à cidadania e à atuação do Ministério Público e gosta de informar seus amigos no Facebook. Ele busca ser bem-humorado, irreverente e tem um tom provocativo e questionador, que é a forma mais adequada de se relacionar com este público. O João será o interlocutor entre o Ministério Público e a sociedade, disseminando conteúdo e informação. Identidade visual. Mais fácil falar com um rosto conhecido do que com alguém que não conseguimos visualizar. Com olhos grandes e acentuados, a ilustração se identifica com o olhar atento e defensor do Ministério Público. Além disso, as pernas alongadas fazem um link com a grandeza e o empoderamento que os jovens podem alcançar ao conhecer e exercer os seus direitos. Mote da campanha: seja grande como os seus direitos. Este é o tema da nova campanha do CNMP, que busca retratar o maior desejo de todos os jovens: tornar-se grande e empoderado. Para ser grande, é preciso ter voz e conhecimento. Saber os seus direitos é poder exercer sua própria cidadania, com independência e atitude de gente grande. Hip-hop, a cultura do conhecimento. O apelo que os elementos da cultura hip-hop têm junto às crianças e aos adolescentes vem sendo aproveitado para diferentes iniciativas educacionais. A cultura impulsiona projetos com atividades como aulas de dança, capoeira e grafite, além de saraus e outras manifestações artísticas. Falando com o jovem de maneira massiva. Pesquisas revelam que os jovens estão crescendo e evoluindo com a internet. O maior volume de conteúdo acessado pelo jovem está em redes sociais e sites voltados para o entretenimento. No Brasil, temos 76 milhões de usuários ativos no Facebook. Como os outros se comportam? Várias páginas utilizam personagens no Facebook e são mais engajadoras por utilizarem uma linguagem descontraída e tratarem a informação de maneira bem-humorada. O CNJ é um forte exemplo de instituição pública que utiliza o Facebook como veículo de comunicação com a sociedade. Atualmente, com mais de 1 milhão de seguidores, a página faz postagens com conteúdo descontraído, divulgando informações de utilidade pública.
O STJ, o Senado, a Prefeitura de Curitiba e outras instituições também investiram na fórmula Humor mais Informação. Presença digital e estratégia. Pesquisas revelam que as mídias sociais estão presentes maciçamente no cotidiano da juventude brasileira. Diante disso, é importante considerarmos o Facebook como um dos principais meios de comunicação. O desafio maior é acertar o tom na comunicação com o público, tornando as mensagens atrativas e, ao mesmo tempo, relevantes para fortalecer a atuação do Ministério Público e alcançar os objetivos estratégicos do CNMP. O João terá um perfil próprio no Facebook, de forma a preservar a página oficial do CNMP. Vamos criar postagens com uma linguagem descontraída e direta para informar o jovem sobre os seus direitos fundamentais e ilustrar situações vividas por eles no cotidiano. Se você fosse um estudante, você curtiria e compartilharia este post? Não, né? Jovens querem mais cor, mais movimento, mais irreverência. Estratégia de replicação e interação no Facebook. Para aumentar o alcance da campanha, utilizaremos personagens já consolidados nas redes sociais. Eles vão compartilhar e comentar o conteúdo do João Cidadão, interagindo com o personagem e atraindo os seguidores destas páginas para o perfil do João. Produtos da campanha. Hotsite. Criado para hospedar informações sobre a campanha e conteúdo explicativo sobre os temas abordados pelo personagem. Cartilha. Principal peça informativa para os jovens. O conteúdo será de direitos fundamentais, tratado de forma leve e ilustrada. A cartilha será uma importante ferramenta didática em sala de aula. Spot e jingle para rádio. Peças informativas para divulgar a campanha em massa. Anúncio de jornal e revista. Cartaz, distribuído para as escolas, instituições de ensino, dentre outras. O objetivo é firmar a identidade do personagem e fisgar o interesse do público para que ele passe a interagir também em outros canais que permitam uma maior profundidade no tema. Participe, faça parte desta campanha.